Ok, muito obrigado. Pessoal do grupo de defesa, pode começar, é o grupo 5. Pronto, pode começar aí. Bom, nós estamos aqui defendendo os anunciantes, todos eles. E eu vou começar aqui só contrapondo umas ideias nossas ao que foi apresentado pela acusação. Primeiro, eles nos falaram que o que é a insignificância de algumas das acusações. Por exemplo, o fato de ter perdido o documento de identidade. Bom, essas... O que era acusado era escolhido pelo governo, não eram os denunciantes que escolhiam o que acusava. Eles só acusavam aquilo porque o governo considerava aquilo como errado. Não foi os denunciantes que consideraram errados aqueles atos, foi o governo. E nós não estamos julgando o governo. E medo não seria uma justificativa. Naquele período em que coisas, atrocidades estavam acontecendo com a sociedade, com certeza grande parte da população sentia um medo muito forte. E não queria ser, acabar sofrendo ela alguma punição pelo governo. Então, medo sim era uma justificativa para você denunciar. Fora que sempre vai ter oposição. Eles falaram que tinha oposição, isso que mostra que não tinha muita legitimidade. Todo governo tem oposição. Governos democráticos têm oposição. Não que aquele foi eleito democraticamente, mas agiu de modo autoritário, não teria oposição. Todos os governos têm. Em questão do juiz na parte da correção de falhas, vai ser explicado mais pra frente, mas o conceito de justiça é completamente contraditório. E vai ser explicado pela Helena, e é só uma forma de vocês começarem a prestar atenção no que é justiça pra mim, não é justiça pra você. Outra parte que eu achei muito interessante é a promoção da justiça pelo caráter pedagógico do direito. Nós estamos aqui não para julgar o regime, nós estamos aqui para defender os denunciantes. E não cabe a nós julgar se isso foi certo ou errado. O caso da denunciação. Por que o caráter irrelevante? Se o governo impunha que era relevante, que era necessário você condenar alguém pela perda da identidade, se o governo vigente naquela época condenava isso, o que você tinha que fazer como cidadão era denunciar. E os dois ordenamentos jurídicos distintos. O governo dos camisas púrpuras foi eleito democraticamente. Após um certo tempo, ele começou a agir de maneira arbitrária. De forma que os decretos, as mudanças das leis que eles faziam eram apenas para um argumento da autoridade que eles tinham para os denunciantes, para as pessoas todas da população seguirem. No caso, para as pessoas que acatavam essas ordens, era sim um governo legítimo. E elas tinham que contribuir com isso. Como todo tipo de governo, existiam oposições. Tem oposição a tudo. Nunca ninguém vai agradar a todos. Então ele estava ali, ele foi democraticamente. A Constituição que ele revogou, ele não revogou a Constituição, mas eles ignoravam as leis que não lhes eram eficientes. No caso, os casamentos sim eram realizados, os funerais eram realizados, os bens eram vendidos, os contratos, tudo isso ocorria. A partir do momento que você quer denunciar, que você quer punir os denunciantes que agiram conforme a lei, você está infringindo e agindo da mesma forma que eles agiram, sem revogar. Você está tomando um poder arbitrário e colocando para a pessoa que ela tem que ser julgada por um ato que era lícito na época. Ou seja, a gente vai estar agindo da mesma forma. E a partir do momento que a gente quer um governo democrático, novo, a gente não pode fazer isso. E também, a partir do momento que você desconsidera o ato dos denunciantes terem denunciado, você coloca isso como um crime, você também é obrigado a cancelar todas as outras formas de ações legais que aconteceram naquela época. Todos os casamentos, tudo isso que aconteceu, causando um estado de caos na sociedade. A acusação falou também que a população tinha um dever moral, mas antes de um dever moral, ela tinha um dever legal. A população inteira estava submetida às mesmas ordens e os denunciantes só estavam acatando as ordens dos seus superiores. A população não tinha nenhum dever de ver a legalidade dessas ordens e de ver a intenção do regime. Elas só estavam executando os deveres vigentes. É totalmente problema do governo, os governantes que tinham que ver a validade dessas ordens e das regras. Só para o último argumento da acusação que a gente
parte que eu vou rebater é em relação aos tribunais internacionais. Senhores, é conhecimento de todos que o país é soberano. O regimento interno do país é soberano a qualquer outro tipo de legislação. O país, ele deve seguir alguma convenção, algo, se ele for, por exemplo, se ele ratificar aquilo. Fora isso, ele não deve seguir, pois o país é soberano e a sua justiça, o seu regimento interno é o que prevalece para o regime. É, em relação à justiça, foi o que a minha colega já falou, que justiça é um termo muito relativo. Ou seja, para rebater o argumento deles em relação à justiça no direito, eu queria dizer que os conceitos de justiça e moral são dois conceitos muito vagos para andarem em comunhão com o direito e com a aplicação deles. Não se pode analisar a validade de uma lei baseando-se no achismo do que é justo, do que é moral, ou do que é injusto, do que é imoral. Afinal, o que é justo para uma pessoa não necessariamente é justo para outra pessoa. Por exemplo, o resultado desse julgamento para os vencedores será uma coisa justa, uma coisa moral. Porém, para os perdedores, não. Do mesmo modo que as atitudes dos denunciantes podem ser consideradas pela acusação atitudes injustas e morais. Porém, eles estavam agindo, acima de tudo, de acordo com a lei que lhes deram impostas. Então, não tem como você fazer um julgamento baseado nesses dois conceitos. Você deve fazer um julgamento baseado no que, na época, eram vigentes. E isso eram as leis. Além do mais, quando a acusação fala que a lei a justiça deve ultrapassar a lei, quando a injustiça não pode prevalecer, porque o senso mínimo, devido ao senso mínimo coletivo e justiça, você ainda está abrindo isso para um caminho mais amplo ainda, uma coisa mais vaga ainda que não pode existir na tomada de decisão. Porque se isso será o quê? Você vai começar a tomar uma individualização do julgamento que não vai levar a nada. Afinal, a função do direito, acima de tudo, é proporcionar leis e decisões mais claras e gerais possíveis para que sim sejam aplicadas a todos de maneira igual. E se o juiz for considerar o que é justo e o que é moral nas suas decisões, ele estará individualizando casos semelhantes. E isso sim vai levar a uma tamanha insegurança jurídica, o que para o direito e para os aplicadores de direito é o que deve ser prezado acima de tudo. E é isso, Carol. Outro argumento de defesa é o princípio da inexigibilidade da conduta de conduta adversa. Porque se o réu não seguisse as ordens, as ordens que eram impostas, se eles não seguissem, eles seriam punidos gravemente pelo regime. Tá, além disso, eu queria trazer dois princípios que não foram citados, não foram levados em conta pela acusação. O princípio da legalidade, que é importantíssimo no direito penal, que fala que é proibido você criar uma lei penal retroativa. Também vai em conta com o argumento deles da Alemanha, foi o caso à parte, deles terem criado uma lei retroativa. Nós não aceitamos isso, até porque a lei retroativa só funcionaria se fosse em favor do réu, e nesse caso não seria. Nós criaríamos agora uma lei que iria punir o réu, e na nossa própria Constituição não aceita isso. Tem também o princípio da taxatividade, que só é lícito o ato que estiver em lei. E naquela época não existia nenhum ato que condenasse a denúncia. Que era o que eles faziam. Eu também queria lembrar que os atos que eram denunciados, como perdeu o documento de identidade, aquilo eram atos ilícitos. Os denunciantes não estavam inventando nada, eles estavam denunciando atos ilícitos, portanto as sentenças condenatórias eram válidas. Se por acaso um denunciante inventasse uma denúncia falsa, caberia ao governo analisar as denúncias. Era papel do governo analisar se as denúncias eram válidas ou não, checar se elas eram verdadeiras. Não foi o denunciante que apontou para uma pessoa e falou, ela vai ter que ser presa. Não foi isso. Cabia ao governo uma análise para checar se os fatos eram verdadeiros. Não eram os denunciantes que estavam no poder. Era o governo. Se o governo não fez isso, a culpa foi do governo, não foi dos denunciantes. Senhores, é inconcebível que só escutemos e simplesmente acatemos todos os argumentos da acusação. Não podemos esquecer do princípio da insignificância, senhores. Se compararmos os danos e as atrocidades que ocorreram feitas pelo próprio regime, pelo governo dos camisas púrpuras em relação aos próprios denunciantes, veremos que a dimensão do regime era muito maior do que a denúncia
atual, querer simplesmente punir os denunciantes é apenas um artifício de usá-los como bodes expiatórios do regime camisa purpurina, caracterizando assim a justiça dos vencedores. Seria muita prepotência dizer que somente, repito, senhores, que somente o governo atual estabelece e aplica o direito justo, o direito detentor da verdade, senhores. Por favor, não venhamos esquecer dos fatos. Outra noção muito importante do direito é que ele pode não nem sempre ser eficiente para um caso específico, mas a função necessária dele é fazer a eficiência para a maioria. Por mais que não seja a forma com que você queira que decida um caso, tem que levar em consideração o grupo, o geral. Senhores, a diferenciação dos casos gera a questão da insegurança política, senhores. Conforme as concepções, como já foi falado pela acusação, se formos decidir arbitrariamente, de acordo com o meu conceito de moral e justiça, estaríamos abrindo brecha, uma enorme brecha, para a insegurança jurídica e decisões arbitrárias de casos semelhantes, um como legal e o outro não. Eu vou falar um pouquinho para vocês que, mesmo havendo a divergência entre a legalidade e a legitimidade das leis, novamente nós não estamos aqui para julgar o regime. Para os denunciantes, elas eram sim legítimas e a população não tem, em essência, o conhecimento jurídico específico de como foi criada, de como foi promulgada, de se está válida ou não. Se uma autoridade competente que está no governo diz para você que você tem que agir dessa forma, você tem que agir dessa forma. Você não vai investigar se você deve ou não. A maioria da população, óbvio que existem exceções. E eu vou falar outro sentido, que é os casos de inveja. Como você vai tratar um caso penal por um sentimento? Inveja é um sentimento e é uma ação condenada pela sociedade. Porém, não é geral, não é um crime. Da mesma forma que um incesto, que é reprovável pela sociedade, que você nunca ia gostar de ter seus familiares se relacionando, e você vai, e não é crime. É reprovável moralmente, muita gente não concorda, da mesma forma que a inveja. Eu posso ter inveja de um deputado que ganha 20 mil por mês, sabendo que ele é corrupto, eu posso querer e denunciar. Eu estarei agindo da forma que o governo me pede para agir. Eu não estarei fazendo, é uma inveja que eu tenho, mas não seria ilegal. Eu estarei agindo da forma da lei. Eu só queria salientar mais o que a Gabi falou, que eu acho muito importante. O fato de a gente não poder cobrar da população que tenha conhecimento jurídico. A gente não pode cobrar de um leigo que vá procurar, vá ver se a lei foi realmente, já está em vigor, se ela tem vacatio legis ou não, tá entendendo? Nós não podemos cobrar isso da população. Então, se o superior virava para eles e falava, a lei é essa, vocês têm que fazer isso, a população ia acatar, por medo, por inveja, ia acatar porque era aquilo que estava vigente na época. Para eles era aquilo que era verdade. Para a gente, a solução é os denunciantes devem ser punidos. Não devem. Não devem. Os denunciantes não devem ser punidos. Devem ser tomadas medidas para impedir que seja feita justiça pelas próprias mãos. Como, por exemplo, criar museus e fazer memoriais para evitar que caia no esquecimento, sabe? Mas também não tenha punições penais. Todo mundo deve ter perdido alguém, sabe? Sabe como é. Mas mesmo assim, vingança não é motivo para punir ninguém. Também deveriam ser tomadas medidas políticas para evitar que outro governo autoritário suba no poder. E como reformas do Estado ou campanhas de esclarecimento da opinião pública. Bom, eu só queria agora, para finalizar, lembrar que nós estamos num momento de justiça de transição. Isso quer dizer que a gente acabou de sair de um governo que foi autoritário e a gente está agora criando a nova sociedade, uma nova cidade. A gente está partindo do zero agora. E eu tenho certeza que todos aqui vão criar uma sociedade democrática, pacífica, que nós não tenhamos mais medo de sair na rua com medo do governo. Então, eu acho que a inveja não pode ser um motivo para punir ninguém, tanto que a vingança também não vai ser o nosso ponto de partida para começar a nossa nova sociedade, que nem eles falaram, que seria um caráter pedagógico. Esse caráter pedagógico é simplesmente a vingança, né? Eu não quero ensinar isso para as crianças do nosso país.
que elas acham que vingança é o certo. E eu quero... eu acredito que todos queiram começar do zero e conseguir botar essa história pra trás e construir uma sociedade melhor, como era antes do governo de camisas brancas. Obrigada. Pessoal, próximos grupos lá pra frente. Pedro,